Amores, eu tô aqui no Shopping Valtier, que é o antigo, a parte mais antiga. Eu vou fazer cinco lojas, as mais legais, de vestidos longos, os vestidos que eu gosto, as lojas bem bacanas aqui no Shopping Valtier. Então, as cinco mais lojas que eu amo, eu vou selecionar cinco lojas que eu super amo pra você. Vamos começar com essa loja? Olha só, R$30, os vestidos estão sensacionais, mas é peças que estão na promoção porque só tem o tamanho P, fechado? Essa é uma loja muito bacana. Ó, esse aqui é 50, esses daqui, ó, 100, 90, 140, 140, 130, 190, então vai variando os valores, mas é loja com tecido bacana. Sabe aqueles vestidos elegantes, ó? Esse aqui é bem bacana também. Tamanho PMG, é uma loja de esquina e sempre tem novidade. Olha esses itens aqui, ó, que tá em alta também, esses vestidinhos, ó, super moderno. Qual o valor desse vestido? R$70, ó, fiozinho de gato aqui, então R$70, os preços são sensacionais. Se vier na loja, fala que viu o Caruama, vai aparecer o cartão aí pra você. Vamos pra próxima loja, essa foi a primeira. Segunda loja maravilhosa aqui no Shopping Valtier, só de vestidos, hein, maravilhoso. Vamos montar o cartão? Vai estar na descrição também todas as informações. Mônica Fashion pra você, arrasa, amiga, compra, porque é sensacional, tá super em alta, vai continuar vendendo tanto no verão quanto o ano que vem. Fim de ano, arrasa. A partir de R$100 a gente já encontra esses vestidos e eles têm aqueles fiozinhos de ouro. Eu já usei muito esses vestidos, é a minha cara, eu super amo. Então, os meus favoritos aqui no Valtier, essa loja é incrível. Olha esse outro aqui, olha esse aqui. Pra quem tá com a manguinha, ai, Rumi, os braços ainda não tá bom, já já mostro o modelinho que vai combinar com você. Mas ó, todos eles com preço arrasador. O mais caro, 130, amiga. Olha esse outro. Olha o fio de ouro dele, brilha. É muito bacana, tá? Eu amei. O que eu amei, que eu tô apaixonada, é o número 8, que é 130. Só tem GG, mas olha que maravilhoso. Ele é rosa, super elegante. Tem o outro do ladinho ali também, 130. Eu tô apaixonada por esses vestidos, eu gosto demais. Olha esses daqui, ó, que fashion. As manguinhas, ó, dá uma disfarçadinha na manga. Tem tamanho GG, então todos têm MG e GG. Esses outros modelos são super lindos. Ai, eu acho que eu levaria todos. Os que eu acho mais lindos são aqueles tonalidade de rosa, que são lindos, estão em alta. E aquele número 12. O número 12 também tá super elegante, tem uma abertura super fashion, com brilho. Tá sensacional. Amiga, o número 12, qual o valor dele? 130. Olha só, ele tem tamanho PMG ou só MG? MG e GG. MG e GG, o P não tem, mas é porque ele ajusta na cintura, então o P também serve. Tá bom? Arrasa, amiga. Essa é a segunda loja de hoje pra você arrasar aqui no Valtier. Uma loja de acessórios, mais uma loja pra você, e essa é de acessórios. São cinco lojas, essa é a terceira. Muito bacana pra você. Moda praia. Boné, chapéu, tem tudo aqui, ó. Olha que lindo, rosa. Eu acho que esse é mais bonito, ó, esse modelinho aqui. Aí varia de R$45, R$50, R$70, aí vai variando. Olha esse verde, que bonito, ó. Essa tonalidade tá super linda. Aí varia os preços, tá bom? Ó, R$30 no atacado. Super bonito, tá? Então bora a gente ver outras peças no Moda Praia. Olha essa bolsa, já é minha cara. Essa é maravilhosa, ó. Olha esse item, que sofisticado. Aí, pronto. Olha que maravilhoso. Lindo, né? Também gostei dessa. Vamos ver. O valor dela é R$90,82 no atacado. Olha que bonita por dentro. Tem essa parte aqui, ó. Gente, que bolsa maravilhosa. Dá pra usar até no dia a dia. Porque é muito legal. Ó. Já pensou? Que moderna. Pra ir pra praia. Quem gosta de palha, tem de palha. Quem gosta com outro tecido, que é um materialzinho mais lavável, também tem, tá? Então, super elegante essas bolsas. Olha essa daqui de mão. Eu tinha tantos de mão, agora não tenho mais, não. Essa aqui é R$70. Olha que graça. Vamos ver se ela tem... Olha, tem. Bolsa que vai poder usar no dia a dia, tanto de ladinho quanto de mão, tá? A gente tem duas opções de uso. R$80. Tem assim, menorzinhas. Tem esses modelos mais básicos e coloridos. Olha que bacana. Então, lojas pra gente arrasar na praia e o verãozão, né? Pra quem gosta de fazer looks super modernos, vai amar pro dia a dia também. Olha essas daqui, ó, de madeira.
Olha que linda. 150, 140, mas é bolsa com madeira, tá? Ó, olha que linda. Tá bom? Esse chapéu que eu tô usando, vamos ver o preço dele? Esse aqui? Eu gostei desse aqui. Ele é R$45 e R$40 no atacado. Já ia levar um desse pra mim. Super! Se você gostou, escreve pra mim. Bora arrasar. A quarta loja pro nosso paraíso das compras, uma loja de um pouquinho de tudo, de vestido, de bodys e tudo pra você. Essa loja aqui é de bolsas, uma loja muito legal que fica aqui na ala amarela, precinho arrasador. Tem madrinhas também, ó, por 55, vários modelinhos, pode chegar perto pra você ver o brilho, a qualidade, ó, 6 peças variadas pra comprar aqui. Entrega nos ônibus e correio. Qual o valor dessa aqui? 55? 25, ó, R$25. Pode comprar no varejo também? Qual o valor? 30, sobe R$30. Então no varejo vai para 30, tá bom? Essas bolsas aqui que é 50 no varejo, no atacado, vai para quanto essas no varejo? R$30, tá na promoção, ó, R$30, mas tem pro preço arrasador, tá? Esse aqui no varejo fica quanto? E no atacado? 50, então 55 ou 50, sempre diminui 5 reais. Tem bolsas, tem um monte de coisa legal aqui, ó. Essas carteiras assim, super moderna pra ir pra praia, pra colocar dentro da sua bolsa também, super legal, ó. Várias opções. Ai, meu Deus. Bolsas super modernas, todas estão em alta e tem 50, 70, 80, vai variando o preço. Você vai entrar em contato com a loja, tá bom? E arrasa, amiga, compra tudo. Essas aqui são super modernas, ó. Olha que legal. Eu gosto dessas também, ó. Olha como que é. Gente, é qualidade, tá? Então bora arrasar aqui na ala amarela do Shopping Pau. Tchau.